Só lembrando, esse não é um canal oficial do Laude Coringa. Das Dorgas. Por causa disso que nós tá, tipo, mais quieto, tá ligado? Aí, Botaram a beleza. gente pra ralar. É, eu vi quando eu Pra te liguei lá ralar. Mano, acho que eu vou ficar aqui que eu tô com medo de crashar, hein? Deus me ama. Roberto, tô aqui Relíquia. atrás. Fala aí, Relique. Tá querendo caroninha aí? Mano, eu vou ficar daqui de trás esperando aqui porque eu tô com medo daquele clima ali, entendeu? Tá muito hostil. Ah, tá ligado, eu já cheguei ali. E aí, rapaziada, tamo aqui em reunião aqui, ó. Vou embora pra não, né? Tá ligado, fala aí, Relíquia, tamo junto, hein? O da moto. Oi, esse é o número do amor da minha vida. Te encontrei dentro da ambulância, mas quem tá precisando do médico sou eu. Fiquei até sem ar. O que foi aqui, doutor? Tá dando em cima de mim, velho? Papo é esse? Doutor, oxi. Tá me Eu levei estranhando? aí, mano, Tá de me novo. estranhando? Rapaz, Eu levei. Passa na lojinha ali era depois, só mano. uma seringada que Poxa, eu eu tô precisando do meu caminhão. Eu tô pensando em pegar meu precisava, relíquia. caminhão, É o ó, mano como lá. pegar, ó, Porra, deixa Detroit, aqui, ó. papo de amor da minha Vai ser vida. bonzinho pegar meu caminhão. As ideias, doutor. Mano, esse cara da van falou um tanto de coisa, eu não lembrei. Eu não vi nada que ele falou, velho. Mano, é, as maconhas tá aqui. Vambora! Passa na Comprar lojinha um na combo frente aqui. aí. Yeah, man. Gasolina? É Quer mulher, gasolina? louco! Tem um Que pão de mulher que me porta. atendeu na ambulância, galera? Coloca a gasosa aqui, isso aí. Salva só um combo lá pra mim. A mina do remédio? Não Já foi? é, já é. Ai, a Tem que mina dar da mais lojinha, alguém? Mais alguém? mano. Eu. O etanol tá mais barato. Tipo assim, eu tava parando pra pensar. A menina que nós deixou viva era pá do zóio, né? Abata Era. essa bunda bem cuzão. Abata essa bunda. Pior que era, velho. Ao que tudo indica. É. Ô, rapaziada. Fala, tu. Opa, amigo, tudo bem? Estou vendendo uma paçoca por 2,50, beleza? Levi, não sou Fala, alemão. tu, criança. Sou só eu, sabe? Não sei se você aqui, mas pesquisei pelo Fala seu aí. nome, comprei de um Ô, cara e mano, fiz muita você plantação. consegue me Posso ajudar ajudar, numa tá chatão parada? ficar só, O que mano. que você. Posso dar uma Eu ajuda tô boa? Me com dá as oportunidade, funilhas por na tua mão, favor. só que eu não Prometo sei o ajudar. que Levi, é fazer você aqui. Se não aí. for, Tem desculpa ali. Aí, Prometo Roberto, ajudar, aqui mano. É tem um você. Mas plástico aí que bombado plástico? lá do. Aí você usa a maconha do lado bombado, com plástico na mochila. Entendi. Ele Aí subiu na lá de mochila. paleta. Sabe pra onde ele foi? Mano, eu acho que ele tá em Detroit, que ninguém tá achando ele aqui na cidade. Procura na academia, velho. Valeu, criança. Goddamn, bro! Vou pôr no porta-luva aí, ó. Quer ver? Mano, eu preciso comer. Nós tá em frente Mano, eu à tô lojinha. achando que nossa maconha tá mudando vida, Eu velho. O cara tá passei. pedindo, por favor, pra andar com a gente aqui, poder vender maconha. Que porra é essa, mano? Que bandido é esse que estão se formando hoje em dia? É, tá vendo a fama aí das vendas aí, mano. Desliga o Mano, Roberto. você viu a diferença? A maconha dos caras tá 130 de popularidade, a nossa tá 980, mano. Então isso é Tá bom, né? porra. Isso é É. bom, porque, tipo, muita. Eu acho que é 4 maconha pra 1 ponto de popularidade, ou 3 pra 1, tá ligado? Então E nós já tá significa com que nossa maconha tá 900. rodando pela cidade inteira? Tá rodando. Onde você tá indo? Vou comprar a combo aqui que eu tô com fome. É, nós tava em frente à lojinha. Eu, O Lil mano, eu ainda. passei pra alguém, eu passei pra ti, O passei Lil lá. ainda te perguntou se você queria. Mano, alguém tem ainda? Tem um Tranca o carro cartão aí. pra mim. Eu passei pra alguém, passei pra Tem alguém. dinheiro alguém aí também ou não? Não, né? Não tem dinheiro Tem não, dinheiro doutor. não, doutor. Ô, oh, Roubaram tem nosso dinheiro aí do carro, combo? velho. Dinheiro do combo? Alguém tem dinheiro do combo, galera? Dinheiro do combo? Cheque, mano. Salve uma alma, salve uma alma. Obrigado, Tu velho. tá precisando de quê? Um hambúrguer. Não. Hambúrguer e uma água, já ajuda. Já ajuda. Calma aí. Tá ligado, irmão. Tô pouco, não é muito.
Deus do céu, um combo só no re... Foda que é 150 um hambúrguer desse aqui. Isso, rapaziada. E aí, pai. Pode ser? Alguém? Alguém? Alguém tá precisando de hambúrguer? Mano, acho que eu vou roubar aqui e vou pegar o dinheiro e comprar um hambúrguer. Não tá dá. Precisando aí, meu camarada? Você tem? Você tem? Ah, tem que só terminar aqui. Pô, não, demorou. Você pode me mandar aí, comprar um hambúrguer. Te faço pix? Tá. Então, o problema é que nem tá sacado, tá ligado? Ah. Oxe, aqui é o Paulo? E eu? Sim. Eu não, sou o Thiago. Prazer. Nossa, aí satisfação, sim, velho. Na verdade. Só força, obrigado, mentira, mano. Que é o Paulo, seu mentiroso. Bora, ganhei um hamburgão ali. O cara fortaleceu, fez a boa. Ué, esse carro aqui, né? Oxi, quem que é esse cara aqui, meu irmão? Oi, irmãozinho. Carai. O homem entrou no carro errado. Não sei, pô. Entrei no carro errado ali, velho. Não é táxi, não, velho. Olha. Cara, só tem ignorante nessa cidade, puta merda. Ué, o cara chegou no meu carro e pergunta se tá lotado. Tá próximo, não. Lock do bombado. Aí o cara aqui falou que tem a lock do bombado, velho. Mano, esse cara aqui, ele parece que tudo que a gente tá falando, ele sabe o que, que tá acontecendo, velho. Ele sabe o que, que a gente tá procurando. Tá igual ontem. Ontem eu plantei uma maconha, o cara sabe onde que minha maconha tava. Será que é normal? O bombado tá aqui do nosso lado aqui, ó. Aí, ó. Eu acho que aqui não é o bombado, não. Aqui é a lavagem, pô. Lavagem? É. Vamos lavar, então. Não tem dinheiro não, já lavei tudo. Tenho. É o bombado. É, a lavagem, ó. Aqui não é o bombado não, os caras tá... Vamos lá na garagem lá, pra poder pegar meu dinheiro do carro? Calma aí, deixa nós vender as maconhas ali. Mano, você pegou eu ele? Eu quero vender a maconha, mano. Vambora. Tá no porta-luva, pega o porta-luva. Deixa eu pegar. Ei, caramba! Você tem que ver, mano, os americanos ficam loucos, velho. Bora, mano, me coloca na praia pra vender, que eu quero fazer minha primeira criminalidade, mano, hoje. Ô, louco. É agora que vai ser a primeira? Do hoje. Dia, sim. Nossa, não bateu não, né? Não. Que tu é o demônio. Tá? Vou te explicar como funciona. Quem? Não tem americano aqui, bro? No Pier tem um monte. O problema é que o Pier é um restaurante, né? Tudo bem, a gente tá vendendo lá. Bagulho é ficar naquela pista lá que nós tava, mano. Não é não? Que aí os caras dos carrinhos vão chegando. É aqui, mano. Caralho. Tá. Acho que não é um bom momento agora, não. Não é um bom momento. Nossa, definitivamente morreu. Não é. Morreu, mano, ali. Caiu do carro. Vou te falar onde que é. Na direita aqui, velho. Pode me deixar não, aqui nós, na direita. Nós veio de lá. Nós veio de lá. Não tem nada. Como assim? Tem que ter muito americano, né? Mano, eu vou te ensinar o jeito mais rápido de vender. Parar na frente dele e tirar ele dentro do carro. Tem que ele, ser... desce, ele sente o cheiro do cannabis e desce do carro perguntando. A polícia ali tá atrás, pá. Mano, mas que jeito é esse de vender maconha, velho? Mano, ver, o cara de trás, eu acho que tá dando fuga da polícia e tá vindo atrás da gente, filho da puta. Boa, boa, boa. O cara tava num carro da polícia, não, né? Não. Tava brilhando pra mim. Vou te ensinar, ó. Vem aqui, Levi. Você vai fazer o seguinte, ó. Você vai abrir o porta-mala do carro aí, ó. No painel aí. Ah. Como que eu vou fazer isso, velho? É, no painel do Z aí, ó. Aí lá na direitinha tem o porta-mala. Aí você vai abrir o porta-mala. E aí, depois? É só esperar, irmão. Não, veículo trancado que tá dando. Tenta de novo. Pronto, agora você vai iniciar a venda de droga. Iniciei. Agora é só você descer o carro e ficar parado. Caralho, é assim que ele vai vir, hein? Ele vai sentir o cheiro. É os viciados vêm até você, né? O próximo carro que vem aí, você para na frente que ele... Tá ligado? Ok.
Que isso, irmão? É assim, é, velho? É assim que é o real crime, bro. Olha a maconha! A maconha, a maconha! É, anuncia mesmo. Mas vai ser assim, velho? O cara vai vir na avenida mesmo e vai parar aqui e vai querer comprar droga assim do nada? Vai, vai. É mesmo. Então olha a maconha! Mas é que eu tô achando que o movimento tá ali do outro lado. Se eu atravessar, dá? Acho que dá, vai lá. Não sei onde você tá indo, mas olha... Fiquei muito longe, tem que chegar mais perto ali. Mano, moleque desgraçado do cão. Calma. Caraca, espera. Rapaziada, olha a maconha! A maconha, madame! Edu, carro, olha o casal maconheiro. Quem que vai querer a maconha? Se quiser a maconha, é só descer, hein? Aí, ó, seu drogado safado. É o Zeca Pagodinho aqui, velho? A maconha. É maconha, né, irmão? Pacote da skunk do galinho ou primeiro maconhinha? É. Primeiro maconhinha, faz, né? Tanto faz. Vai, primeiro maconhinha. Pega aí, irmão. Esse cara aqui tá bem não, hein, mano. Ele não para de dançar. Maconha tá maluco. O que, que ele tá fazendo? Ele tá... Mano, você deu pra ele? Tipo... A maconha? É. Ih, esse cara aí... Ih. Vai querer maconha não, doutor? E aí, irmão? Vai querer um... Demorou muito pra vender pro cara, perdeu o cliente. Tá. Vamos aí, velho. Aqui já não tô... Mano... Vou procurar um lugar que tem americano andando, então, mano. Cara, não sabe se quer ou não? Moleque, tô sentindo que aquele cara ali é maconheiro. Então vai, tá estropelado, viu? Tô passando de boa até que eu parei, olhei e falei... Olha a maconha! E aí, madame? Tô com o produto aqui, hein? Vai querer ou vai correr? Vai correr, né? Maconha, maconha? Não é possível, velho. Ó a maconha! Pô, o cara coloca o nome da maconha de K9 também. Não tem como os caras comprar maconha de boa, não, mano. Dá uma resinha aí, velho. Vou vender maconha pra esse cara forçado aqui. A maconha! Acho que ele não quer maconha, viu? Você quer a maconha, né, seu safado? Eu tenho a grana, você tem a droga. Melhor impossível, né? É, pô, tá ligado. Leva a maconha aí, ó. Boa. Valeu! Já trago. Já. Filho da puta, me atropelou ainda, desgraçado. Vai pra esse lado bom, você ganhou dinheiro, pô. Ele é. Olha a maconha! Olha o carro da maconha! A maconha, doutor, a maconha? Não? A maconha, hein? Tá bom aí, rapaz. A maconha? Tô que nem maluco. Caralho, mano, cadê? A maconha! Op! Três caras aí, não é possível que não tenha um maconheiro aí dentro. A maconha. Mano... Apura-te, cabrón! Ih, era esse cabrón! Mano, vamos vazar aí que chegou uns caras no nosso ponto. Concorrência ali, concorrência, mano. Mas o que que esses caras parou ali, velho? Sério mesmo. Pelo amor de Deus. A gente quer comprar mesmo. A gente tá vendendo e quer comprar. Tá comprando. Oh. É, certíssimo, Roberto Carlos. Certíssimo, caralho. Certíssimo. Me dá essa arma aqui pra ficar tranquilo que eu vou começar a fazer isso, velho. Se matar os concorrentes, acabou a concorrência. Cadê? Prega nele, Roberto Carlos. Prega nele, caralho. Isso mesmo, mano. Oxi, maluco veio do nada, voltou. Quer maconha, pô. Caraca, mano, hoje... Mano, é maconha? Tô com a cara de maconheiro? Pra caralho, mano. Não, é. Não. Não, não. Oh, já ficou sem dois pneus lá e tomou uma no peito. Pô, mano, o cara parou não... lá do outro lado do mundo pra perguntar. Pelo amor de Deus. É mole. Hoje eu deixei dois na praça, de exemplo. Eu desci do carro, o cara entrou no meu carro e levou meu carro embora. É mole. Aí. O cara hoje veio real crime, mano.
Mano, é porque aqui no norte eu não sei um lugar que tem um movimento ali alto no, de maconha, mas aqui tem... eu só tô com mais dois pacotinhos de maconha, velho. Não, eu tenho mais, eu tenho mais. Eu, ali no motoclube, pô, eles ficam sentados lá na roda, só parar de ré, vai fazer umas seis vendas lá. Igual avisou? Eu tô com sede já, hein. Você não comprou o combo? Não, o cara que me deu, não tem dinheiro não. Mano, eu tava na frente do bagulho, era só falar assim, ô, tá boa? Que agora eu tô com sede, velho. Vou comprar na lojinha aqui. Você acertou algum dos caras ou só acertou o pneu? Acertei, eu furei dois pneus e dei uma no peito. Eu não quis matar pra, tá ligado? Ah, não, à toa, sabe? É, esse aqui só machucado. Aí eu só dei uma no peito e furei os dois pneus. Ah, se a polícia chegar ali, tá ruim pra eles. Cê... Mano, que bagulho doido esse negócio da maconha, velho. Você tem que ver quando chama a polícia. Coringa, meu irmão, se não tiver problema, poderia parar de gritar maconha? O pessoal aqui é da igreja. Foi mal, gritando. Foi mal, mano. Eles estão viciados, mano, nessa merda, é real. Foi mal. É, comida primeiro ou a maconha? Você aguenta ainda? Mano, eu preciso tomar alguma coisa, mas dá pra eu comprar. Loja lá na frente, a... lá. A lojinha aqui, ó, dá pra ir lá. La maconha. La... Os fatos que a maconha tá pagando muito pouco, hein? La berrita, la verdota. Né? Acima de 1000 aumenta o preço 2x. Alguém tem dinheiro aí? Eu tenho. A planta. Planta. La plantita. Mano, o cara tem a lock do bombado aqui, aparentemente, velho. E é o mesmo. A lock do bombado é no grupo da Deep Web, pega de graça, quer ver? Compartilhou a localização. Bombado Pier 2. Ele tá no Pier 2. E ó. Pera, você me... Cê... Ah, comprou já, macho. Tá aqui na jabola um baseado lá. Que isso? Que isso, Roberto Castro? Galera na TV aqui, o Roberto Castro falando um negócio dele. Desculpa aí, galera. O Roberto Castro é totalmente louco. O cara só fala merda. Jabola um baseado. Você nem o que é isso que ele tá falando. Tô lutando contra essa vontade de ligar. Vou colocar a droga aí pra você não passar. O Pier 2 é onde, mano? Em frente ao Fleca. Da praia. Marcha, marcha, marcha. Tô precisando vender, velho. Aqui, ó. Aqui vai. Depois ter. Que descongelaram, ele ficou assim. Ixi, aqui, mano. Esses caras aqui devem gostar muito, né? Isso. Só cuidado que se ele falar um tipo em grosso com você, ele vai te dar um soco. Oxi. Deixa ele vir pro meu lado pra ele ver. Só começar aqui, esperar acontecer. Espera eu chegar. Só maconha. Olha os caras esperando. Só o anúncio da maconha. Para com o carro ali na frente ali que eu vou fazer logo a palestra, filho. Aí, ó. Bem, é só roqueiro. Pode começar, abrir o porta-mala e só começa. Você pegou mais no porta-luva? Então, pessoal, eu queria apresentar o meu produto aqui, hein? Quem tiver interessado, só vem aqui atrás, tem a maconha. Vem disfarçado fazendo favor pra não virar bagunça. Você tá maconha? Dando pra... Olha, parece vendedor de curso. Olha, maconha, vem disfarçado. É, o cara atrás de você. Mano, vou ter o pacote da maconha, vai querer hoje? Então, beleza. Tamo junto, hein, irmão? Conta pros seus amigos lá. Mano, esse diálogo seu aí... Pô. Fala pra rapaziada, mas fala disfarçado. A maconha, galera. Só virar pra trás aqui e vir comprar disfarçadamente. Maconha. A maconha. Maconha. Fica perto deles, vai andando lá. Aquele ali. Aquele ali comprou maconha e evaporou. A maconha, hein? Abre mais uma. É porque não pode ficar longe, não, velho. Não, mas relaxa, onde que eles estão, vai, você tá de boa. Pode ir lá, pode ir lá. Até a ponta do palco. Ó, aquele cara tá interessado em você, ó. O que era aí, ó. Mano, pera aí, ô TikTok, você também tá querendo comprar maconha, cara? Você tá quase me beijando aqui, deixa o cliente chegar à vontade aí. Ó o cliente, sumiu, evaporou o cliente. Puta merda. Ele só tava vindo por causa de mim. Ó a maconha.
E aí, doutor? Vai criar maconha? Maconha. Maconha? Tá lá na poltrona lá, pode ir lá. Pode ir lá, poltrona. Tem certeza? Pode ir, pode ir. E aí, eu quero entrar na mente do palhaço. Quer entrar na mente do palhaço, né, seu safado? Então vem cá. Meu Deus, hein, meu cria? Valeu. Tamo junto. E aí, doutores, hoje eu tô aqui pra apresentar pra vocês um aparato que vai mudar a vida de vocês. Maconha. Quem quer? Maconha. Nós tá a pé aqui, Levi. Tipo ah, assim, mano. O carro só evaporou. Não, não, tá doido. Isso aqui foi, tá ligado? Ué, parei de vender droga só porque que o veículo tá longe. Cadê o veículo, velho? Vocês pararam então, longe? Então, o carro sumiu. Só sumiu aqui, ó. Blum, evaporou. Fumaram o carro. Fumaram o carro, pô. Fudeu. Aí é foda. Parte 1. Bom. O quê? É. O problema é, se o carro sumiu, ele vai estar na sua garagem ou você provavelmente perdeu mesmo? Não, não. Eu comprei o carro ontem, pô. Tem mais 6 dias dele. Tem um emprego de caminhão aqui. Dá pra gente correr até lá o emprego de caminhão. Jeito. Bom, o importante é ter perna agora, né? Uhum. Tem luz na cidade, isso me lembra o carnaval. Ó, dá pra gente pegar o emprego de caminhão ali, aí nós desce até na lockpick e rouba um carro com ele. Dá pra chegar lá. Não tem lockpick não. Pega a caminhonete, bro. Pega a caminhonete. Não é pra esquerda, velho? Mano, o caminhão é pra cá, velho. Fala aí, mano. É pra lá. É pra cá, velho. Pra esquerda. Pra lá, é. Ah, ali tem também. Pode crer. Deixa o pujinho. Barulho da latinha abrindo. 1, 2, 3 e... Beleza. Misto quente. Cara, misto quente, será que tem alguém no mundo que não gosta de misto quente, velho? É como se fosse a comida arroz e feijão, mano. Muito bom.
Tem que pegar um lá, outro. Pega lá, Leo, você. Aí desce vocês dois atrás. Só cabe dois no caminhão. Eu vou esperar, vou esperar. Tá. Tô indo devagarzinho aqui. Sentido Pier 2 pra comprar um lock lá. Você conseguiu fazer? Você conseguiu fazer com esse dinheiro? Deve ter dado pouco, a reputação dela deve estar baixa. Deixa eu ver. 431 de grana suja. Ah não, ainda tem mais 2 packs de maconha. Mano, o carro, o caminhão enguiçou, mano. Tá de brincadeira. Dá um tapinha em nós aqui, Gustavo. Tapinha, devagar, devagar, devagar. O Levi tá do outro lado, sai, papai. Nossa, mano. Aí, tá bem, tá bem. Eu ia tentar dar um bicudo, velho. Ah, valeu, Hulk. Bararam, bararam, bararam. Cara, qual que será que deve ser a pessoa que tá com mais dinheiro na cidade? 500 mil, será? Ah, uns 500. Nem médico tá com tanto dinheiro, porque eu tava em Detroit farmando ontem. A médica do hospital tava farmando. Falou que tá, vale mais a pena farmar do que ficar no trabalho. É, eu se fosse doutor não ia atender ninguém, velho. Imaginei o dia quem... inteiro, mano. O cara consegue me atender, consegue... Ei, tô fora. Ou quem tá vendendo anel, né? O anel. Ela também. Ou você tá achando que você vai ganhar uma corrida de Fórmula 1 com esse seu carrinho enferrujado. Podemos mudar. E trabalhando duro, sem ver grandes resultados. Agora imagine, acordar todos os dias e sentir que o mundo está ao seu alcance. Com segurança e conforto que você sempre sonhou. Vamos perder nas árvores aqui. Tamo junto, rapaziada. Eu no chão que não... Tá, eu pago 10 mil. Não recomendo ninguém não, viu? Opa, fala aí. Tava vendo um TikTok aqui. Você viu o TikTok aí que mais tá hypado no momento? Qual? Deixa eu tentar achar ele aqui. Acelera, acelera. Bora, bora, bora. É isso aí, ó, galera. Vai, é assim. Tá ligado? Trabalhar de Foi prestado. Tá reportado, tá? Fala aí, Gil. Opa, ele postou um novo, viu? Arroba Breja, ele postou um novo aqui, esse novo tá bom também, gostei. Breja? Breja, é. Breja, breja, um trem assim. Thank you.
Não sou eu, galera. Pior que parece, mas não sou eu, mano. É, rapaziada. Não sou eu, mano. Parece, mas não sou eu. Ai, cara, tá foda. Mano, o que que é isso? Por que que tá lotado assim? É o bombado, né? E aí, madame? Tá atrás do bombado também? Tá atrás do bombado? Não, tô não. Pode crer. E aí, madame, tá atrás do bombado? Tá atrás do bombado? Não, mas tá ali. Manda logo que eu chego aí. Vou brotar lá, mano. Entra aí, pai. E aí, já deu bom? Deu. Ah, lá. Você não ia roubar o carro agora? É, mas tem que achar o carro, né? Não dá pra roubar qualquer um também, né? A Lockpick é 2.000. Lockpick é 2.000. Roubar um Fusca? Também não é assim, né? Quem tá pagando? Ó, os carros sumiu, ó. O carro tá tudo sumindo, ó. Viu?